A paralisação começou por volta das 8h30 da noite, na altura do quilômetro 361 em Sangão, no sentido sul-norte da BR-101. Os motoristas utilizaram este caminhão para impedir o trânsito e atearam fogo em pneus, impedindo a passagem nas duas pistas. A categoria reivindica as mesmas solicitações de abril deste ano, quando houve outra paralisação, solicitando o aumento do frete, a redução do óleo diesel e são contra os pedágios em rodovias federais. Em acordo com a Polícia Rodoviária Federal, os motoristas pretendem liberar o trânsito por volta da meia-noite de hoje. Rola e vão empurrando para frente, vão empurrando e agora querem mais aumento até dezembro do diesel. Não tem como tocar, não tem mais como tocar o Brasil. O que eu acho mais pesado para o caminhoneiro é o pedágio. Um caminhão para ir no Rio de Janeiro, uma carreta, gasta mais de R$1.000 de pedágio, isso é uma vergonha.